O que você tenta controlar? O bruxismo, esse ato de ranger os dentes durante a noite. Você sabia que pode ser um estresse ou uma raiva totalmente reprimida? Sabe aquela pessoa que veste a carapuça do bonzinho, bota um sorriso no rosto e diz que tá tudo bem, ao invés de enfrentar os seus problemas? Quando a boca cala, o corpo fala. Mas calma, sabia que a aromaterapia pode te ajudar nesse caso de bruxismo? E a pessoa que também tem o perfil de controlador, ela pode desenvolver um bruxismo. Pessoas que odeiam surpresas, pessoas, às vezes, nos homens, causam a impotência sexual e nas mulheres, a dificuldade em gestar. Clique lá no link da bio, agende o seu horário e compartilha esse vídeo para quem você sabe que tem a bruxismo.